cuidado para te contar. Eu logo vi, por isso que estavas com a pressa. Ah, não, não sabes como é. Olha, em casa do Fortunato foi um zururu que tu nem imaginas. Ah, olha, e toda contente. Então, e ele estava à espera da mulher, da Josefina. Ela nunca mais chegava. Depois, quando ela chegou, deu-lhe uma coça, mas bem feita, bem feita, bem feita. E tu vai com quem com uma pessoa que é bonita bater na mulher? Ah, então, só se perderam os caíram no chão. Ah, falas bem, falas bem. Ah, pois falo, olha, o coitado está doente, uma pulmonia que só visto. E ela à espera da Josefina, para ela ir chamar a Carolina. Prontos. Ele, como está doente, só quer que a Carolina me ponha os sanapismos e as mentoses. E sabes que eles já namoraram em tempo ali a Carolina. E foi tão falado que os pais é que nos deixaram casar, hein? Pois, então. E então, pronto, ele lá se casou com a Josefina. Mas ela lá foi chamada, pôr-lhe as mentoses. Mas aquilo foi um amor que tu não imaginas, porque ele adormeceu, mas não esqueceu. Agora é um falatório por aí. Que eles ainda se encontram, assim, às vezes, às escondidas, às traves. Mas não fales na vida dos outros. Olha, a vida dos outros não nos interessa. Tem alturas que a nossa vida tomarmos que nem os outros a soubessem. Porque, olha, eu também não casei com quem queria porque o meu pai não me deixou. Mas com o meu marido, com o meu homem, peço perdão, com o meu homem, sempre o respeitei porque o respeitinho é muito lindo. E não te metas a dizer mal dos outros porque dá sempre mal. A vida dos outros. E que é a tua vida? É a tua novidade. É, foi a minha criada. Olha, que escobilheira como tu. Eu gosto, eu gosto. Porque ela traz-me aquelas novidades todas. Mas ela ia andar ensaiada para o meu filho. Estava enganada. Aquilo não é para o dentro dela, não. Isso é que tu assim fala. Era uma festa, andei eu a trabalhar estes anos todos para ele andar a estudar. Pronto, estudou. Agora vai 10 anos para o mestre. Para arranjar uma profissão. Ou de alfaiato, ou de carpinteiro, qualquer coisa. Depois ele vai para o Brasil. Vai para o Brasil. Vai lá estar uns anos. Quando vier, já vem um brasileiro feito. Entretanto, já casa com uma folha, tá? Mas daquelas com ninguém. Mas quero pobres. Não são em água lenta, cada falta um barco. É assim. Olha, o meu Joaquim vai para o Porto. É mais barato e é mais perto. Só vai na barca serrana até Coimbra e depois vai para o Porto porque é mais barato e ele está mais perto de nós, sempre vem cá mais vezes. E só tenho pena é que a mala dele é uma saquita de retalhos. Mas não faz mal, porque o nosso tenor Longuinho também assim foi. Foi para o Porto, foi trabalhar, foi para a Itália, foi estudar. E, no entanto, foi um dos melhores depois portugueses. E, olha, ainda te digo mais. Olha, os Longuinhos, os Tavares, os Neves e os Pinhões, todos foram para o Porto, deixaram ficar aí as terras ao abandono, enriqueceram e não voltaram, só voltaram cá quando já tinham dinheiro, que já eram ricos. E, olha, e que sabes o que te digo? Não metas a falar na vida dos outros, porque olha, a vida dos outros não nos interessa e dá sempre mau resultado. Olha, eu vejo aí falta aí. Dá sempre mau resultado. É verdade, é verdade. É verdade. Olha, e sabes uma coisa? Eu agora deixei ali as minhas colegas, antes de ir para a Rézia, deixei-as ali à lareira. E agora tenho lá uma lâmpada de bar, vou lá de bala, vou fazer umas meias e uns carapucitos, que agora está a ficar frio. Olha, e eu ainda vou buscar um tanto de água para a ceia, para fazer a ceia, a sopa para o meu homem, que à meia da tarde saiu de casa e ainda não sei onde é que ele anda. Ah, não, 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 não vou ouvir, não. Até logo. Até logo. Até logo. Até fui à feira, hoje a Sapel dava para comprar uma junta de bois, mas não se pode lá comprar nada, está caríssimo aquilo, não, não se pode, não se pode. Mas não, não, não. Tu trazes a palha e dá alguns bois. Ah, então aí trazes ou também podemos trocar com o milho ou... Pronto, é isso. Ou com o azeite. Dá certo, está certo. Mas aqui há a tasca aqui do Zeca da Venda, aqui beber aqui meio duas vezes. Eu acho que sim, é melhor. É melhor. Então, boa noite. Boa noite. E das duas coisinhas, olha, vou usar aqui o meu saquito.
das minhas mãos. Está pesado. É bom, pá. Bom pinga esta. Quem está aqui ao lado? Ah, isto aqui. O acaso aqui é uma bela pinga. É daqui da nossa região. Ah, olha que problema. Pá, então. O resto da. Meio quartinho. Pá, pronto. Não. Aqui não correu como eu esperava, não dava, não. Os outros batem. Vamos a mais, vamos a menos. Tem que ser para sexta. Mas podia ter sido melhor. Olha, já me roubaram o meu saco das metas. Já me roubaram. Mas agora não fizeste como eu? Não me faz do que das costas. Onde é que tu apareceste alma do diabo que eu não conheço de lado nenhum? Só do Valdinho. Do Valdinho? Não conheço nada. Só do Valdinho. Foi lá no sindicato. Então e o que é atrás desse saco? Ah, isso não sei. A mulher fez a merda. Mas olha que eu sei bem o que é que atrás desse saco. Não sabe nada. Sei, sei. Então a mulher fez a merda. Não faz mal, mas olha, posso dizer o que é que atrás desse saco? Umas assim, coisas. Para o... Não sei, cá está. A mulher que sabe. Uns meses estava aqui. Só? Oh, pá, olha, foi porque me mandaram a comprar. Mas a minha mulher é fez a merda. Agora está cá, está dentro. E agora está dentro de mim. Vamos aqui ao tribunal. Vamos resolver este problema. Qual é o problema? Sobre a situação do saco. Olha o ladrão! Olha o ladrão! Roubava já com este cajado se não foges. Deixa-me cá confirmar-se cá, tu. Ora, pois cá está. Eu não disse estava cá. Estava cá os restos do tabaqueiro. Está aqui tudo, está aqui tudo. Já viste isto? Olha que o gajo a ser roubado agora vem da feira. Ah, então é que a minha mulher ia dizer? Claro. Já viste isto? Olha que falar nela. Nem sei o que é feito dela. Olha a minha vida durante toda a tarde. Até vou ali comer uma buchita. Olha, bom. Vou aqui jogar umas cartas que estão aqui à minha espera, que este amigo. Vou te jogar umas cartinhas. Está bom. Está bom, olha. Solte, está já. Está já. Vamos jogar também, não encontro em toda a tarde. O que estás aqui, ó? Ô, mulher! Eu já estava à tua procura. Estou aqui à tua espera para comer uma bujita. E tu não apareces. Fui a fazer as compras. Pronto, saí ali à venda. Fiquei na conversa com a tomada de Maria. Olha, demorei mais tempo. Ah, tiveram nós aqui um tempo. Quando disse, pois. É só o que se fala aqui na aldeia, já sabes bem o que é. Sempre a mesma coisa. Sempre à tua espera. Ah, eu também. Por aqui, um quero buscar qualquer coisinha, não? Sim, sim. Ah, uma bujita assim. Ah, pode ser umas batatas cozidas com bacalhau, se houver, se faz favor. Sim, senhor. Mas já. Então, eu espero para tomar tanto tempo. Olha o meu irmão, tratado de bacalhau! Tanto tempo para bacalhau nos compras. Não compraste nada? Então, olha, ainda para comprar como tinha falado, comprar depois, mas está muito. Está muito puxado, não sei. Eu vou dizer que chamou mais. A produção está muito não tem nada de nada. Fiquei só assim, Não, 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 não,
Está tudo bem? Não, o Paulo não está a gostar? Não, estou à espera que o meu homem acabe de comer para me encostar os dentes. Ah, enfim. Está a fazer qualquer coisa. Não sei que tem para ver. Serve, sim. Obrigada. Estão bom tipo. Mas o senhor é dentista? Não, não. Sou o coleiro aqui dos olhos. Tinha uma filha para casar, mas ela queria casar com o senhor que tivesse um bom instrumento, não é? Com esse instrumento era o que ela queria. Então o rapaz que namorava com ela era um caminho vergonhado e tal, e os modos do instrumento eram pequenos. Andaram até que passaram uns dias, decidiram, entre os pais, irem ver se o instrumento dava para a filha ou não. E o que é que acontece? Foi, como vocês se lembram, havia aqueles taipais em madeira que podiam às vezes certas divisões. Fizeram um certo buraco para o namorado da filha ir mostrar o tal instrumento aos pais para comunicar à filha. Passava um pouco, decidiram o dia e a hora e lá estava. Mas o rapaz coisa foi ter com um merceeiro, que sabiam que ele tinha um valente instrumento. Aquilo tudo, lá chegou aquele momento, lá meteu o instrumento naquele tal buraco. Começou a mulher a dizer ao homem, tanto nós como nossa filha vamos estar enganados. Então porquê, mulher? Este não é o do namorado da nossa filha, não. É o do merceeiro, que eu conheço bem. Eram duas moças. Eu a caminhar, por ali adiante, e tal. Entretanto, vira-se uma para outra e vai assim. É pá, temos que arranjar, temos que pagar com o João. Sim. Olha, no tempo de hoje pagaram com o almoço, que era uma pressa. E ela vai assim. Ai, temos que arranjar, temos que pagar com o almoço. É lá para onde é? Olha, espera lá. Vem ali no almoço, certo? Ela virou-se, vai assim. Olha, que tu não nos conheces. E ela vai assim. Eu? E ele disse assim. Eu? Não estou a ver de onde é que tu és. E ela vai assim, não nos conheces, estás igualzinho como andas a dar na escola, na universidade, no curso, não. Ai, olha, pode ser verdade, mas eu não tenho lembrança nenhuma. Olha, até disse nós para nos conversarmos mais um bocadinho, fôssemos ali a almoçar. E até podemos ir. Ai, não passou-se. E ele vai assim, olha, vamos ali àquela pizzaria. E assim foi. Não havia mesas, não havia nada, e sentaram-se ao balcão. Olha, faz favor, tu queres pedir. E o que servia às pidas vira-se assim para ele. É família. Não, não, elas são putas, mas também precisam de comer. Olha, eu vou levar a água para o café. Ora então, é aqui que eu te encontro. Quer dizer, à meia da tarde saíste de casa,
é de noite e deixas a mulher sozinha em casa a guardar a casa. Eu não sou nenhum carro para guardar a casa embaixo. Olha, vai para casa. Vai para casa, não. Você é que devia estar a fazer companhia à mulher na noite que estamos numa cheia, que andava com os homens por aí. O meu pai sempre me disse para não andar na... Tipo, de candeia, porque não se vê nada. O meu pai sempre me disse para não andar de noite na rua, que ficava a falar no povo. E agora? Fica toda a gente a falar em mim, não? Vai indo, não. Vai. O lugar do marido, do homem, é a ficar ao pé da mulher em casa, da maneira que está o tempo. Mas ele está assustado, mas não está em casa. Que em casa é que ele devia estar a fazer companhia. Não te metas também, que a conversa não é contigo. É com ele. Estou lá agora ao corral, velho, feito um cão sozinho a guardar a casa. Olha, eu ainda te digo mais. Tu nunca tiveste a ambição de ser rico. Mas também não és jogado que enriqueces. Tu como vais mijar à horta? Nunca te lembrou de ganhar dinheiro para comprar um penico? Olha, isso aí é de casa do meu pai, mas ele me avisou. Agora eu passo a palavra aqui à Dona Lourdes. Não é preciso a palavra. Joga, conosco. Quem é que não gosta de doce? Todos gostam, não é? É o docinho de paradela. Só joga quem souber fazer contas, de somar, subtrair, multiplicar. Uma pessoa pensa no número, mas não diz que número. Só diz que pensei, eu escolhi. Quem é que quer? Joga a senhora. Não percebi. Escolha um número. Você sabe dividir, multiplicar, subtrair e por aí fora? É já a seguir. Sabe? Mas é responder? Ah, sei. Pense num número. Eu sei. Pronto, então pense um número. Está bem. Multiplico por dois. Não diz. Ah, não diz. Multiplica por dois. Acrescente mais quatro. Some por mais quatro. Sim. Divida, faça a conta de dividir. Divida ao número. Sim. Subtraia com quanto se entrou. Se fez a conta certa, ganhou dois frascos. Porque são dois. Com quantos, exatamente. Com quantos ficou? Agora é a vez do Não penso muito mal, os frascos não são muitos. Pronto. Some mais oito. Divida ao meio. Sim. Subtraia com quantos entrou. Sim. Com quantos ficou. Se estiver certa, levas. Não, tem que dizer a Maria. Não é o senhor que diz. Eu é que digo que ficou com quatro. Foi ou não foi? Poxa. Está boa, está boa. Quem é que quer ser o próximo? É isso, senhor Ricardo, que é o homem das contas da Câmara, que é para ver se tem alguma coisa para cá. Senhor Ricardo! Quem é que quer ser o próximo? Thank you.
parceira. Ricardo. Já sabe como é. Tem que pensar no número, não é? No baixinho. Já descobriu o primeiro. Não, não, por acaso não. Penso no número. Não digo, não penso muito alto. Eu sou um pouco. Já pensou? Já. Temos que agradecer à Dona Lourdes, que é assim, deu-nos uma ajuda, como já o ano passado, deu-nos as dicas e a gente fizemos o resto, porque também, da maneira que ela se encontra, também não podia fazer mais que isso, mas já foi muito. Como ela já faz há muitos anos, segundo eu ouço dizer aqui por muita gente para dela. Se calhar não devia ser eu a ter esta ideia, até devia ter de ser outra pessoa qualquer dos que aqui estão, porque ela até, segundo eu ouço dizer, já ajudou muita gente aqui. Mas pronto, não interessa. Mas esta noite é dedicada a ela. Ai, meu Deus. Então fica prometido que, enquanto eu cá estiver,
eu não vou embora sem fazer um livro da freguesia onde isto vai estar escrito. Pronto, agora, se alguém quiser ler histórias aí, uma história para o público, porque a dos sacos das merdas, está aí. Estão aí muitas boas para estas coisas. Ok, muito obrigado. Não, sim. Nem os títulos leio. Se todos fizessem isto, deixassem um legado, um livro eterno. Tudo aquilo que ficar registado num livro vai passando de mãos em mãos. Aquilo que não está escrito evapora-se com a pessoa. Isto todos nós, pessoas com mais experiência, deviam escrever para deixar um legado aos mais novos. Tem tempo, a paciência é que é o fruto de nós todos, é ter paciência e escrever. Muito obrigado, Luís. Então, assim, nós só nos associamos a esta homenagem, não tem nada a ver com a Junta de Freguesia, nós só achámos uma boa ideia e colaborámos. As pessoas de Paradela, e a porta-voz foi aqui a Adelaide, acharam por bem prestar, as pessoas de Paradela acharam por bem prestar uma homenagem à Dona Lourdes e à família pelos serviços prestados à comunidade, nomeadamente a Paradela da Cortiça, ela e a sua família. E nós mandamos fazer uma lembrançazinha que vamos entregar. É esta lembrançazinha que está aqui. Em que ele diz a mensagem, é a mesma que eu já disse, homenagem em vida a Maria Lourdes Coimbra, pelas pessoas da população de Paradela da Cortiça, pelos seus bons serviços, bem como da sua família. Em meu nome e da minha família agradeço, mas tudo o que eu tenho feito, pouco que tenho feito, foi pelo bem de todos nós. Gostaria de fazer mais. Ainda tenho pena de não fazer mais, eu gostaria, tenho muitas ideias para fazer, porque, olha, é tanta, nós somos poucos, mas se nos juntarmos, se nos unirmos, a gente faz muito. Muito obrigada. Muito bem. Bem, boa noite a todos. Eu acho que é uma homenagem mais que justa. Agradecer aquilo que também tem feito por Paradela e pelo Conselho de Penacol. Não fica circunscrito só à União de Freguesias, também é importante porque há uma situação histórica do nosso Conselho. E isso eu também agradeço. A história de Penacova também a tenho escrito, de todas as freguesias, mas pouquinho, porque sem pouco. Mas desde Penacova até o Alto Conselho, tenho escrito. E então a estrada antiga, a serpenteia de Penacova nos fizeram. Uma coisa linda. Mas agora também lançava o rap. Essa história que me está a falar também era importante entregarmos, deixarmos esse legado, se puder ser. Eu não me lembrei de poder trazer. Se puder ser, é agradecer. E só aqui fazer uma referência à doutora Arménia e à Joana. Acho que é um orgulho ter uma pessoa que muito tem feito por esta terra. Não é só deixarmos, digamos assim, aquilo que os nossos antepassados fizeram, mas também aquilo que tem feito em prol desta comunidade. Muitas vezes, daquilo que também vem vindo, foi ajudando as famílias destas terras. E isto também é um agradecimento que tenho que deixar aqui hoje. E outra coisa, aqui a associação
a ser nomeadamente da Paralela do Fis, aqui na pessoa da Adelaide, que muito também tem feito, as pessoas também que têm colaborado com ela, eu acho que as homenagens devem ser feitas em vida. E acho que é muito justo que hoje está aqui ser feito. E eu agradeço, enquanto autarca deste município, eu agradeço o muito que tem feito pela nossa terra. Eu, quando digo a nossa terra, digo o Conselho de Penacó. O convívio, eu não tenho que me queixar se me abriram uma janela, se me botaram a água para o quintal, se me fizeram isto, se me fizeram. Porque é culpada do parque estar aqui fugindo. É culpada fui eu. Porque isto era uma casa que estava à venda, estes terrenos, e nós não tínhamos, quando fizéssemos o corrente para a música, não tínhamos nada. Eu pedi ao meu marido para comprar isto aqui, para juntarmos à nossa casa, e ele diz, ele já tem vestido. Eu chamei o Sr. Alberto Morgado e disse, Sr. Alberto, vai isto, assim, assim. Chamou o meu marido entrou na comissão, foram dos do início, e eles compraram, e daí nasceu o parque, e depois é que veio o convívio e disse tudo. Muito bem. O que eu fiz com o sacrifício, e as últimas que eu fiz com o sacrifício, que me encontrei, com muitas ajudas, e no fim, que também devo ao Sr. Mendes, foi as últimas obras da igreja, que ele ajudou muito nas últimas, moralmente, como não era ele. Mas fizeram-se, hoje não seria. Foram obras de centenas de pontos, nem escudos. Mas tudo que era um princípio, e se houver uma força de vontade, faz-se. Mas há muita coisa que se podia fazer. É assim. Pronto. As vidas dificuldades. Só mais um milhares. Oh meu Deus, isto não está. Da minha família, Santos, lá de Mocilão. Nós queremos agradecer a ajuda que você e a sua filha fez. Eu cheguei. Queremos agradecer e quero lhe dizer que a senhora, com a sua idade, ainda faz muita coisa. Isso é importante para que muitos da sua idade, a senhora está sendo exemplo para outros. Nós nunca ficamos velhos. Pois. Mas é isso que todos têm que entender. Já não posso. Agora, mas a sua cabecinha ainda faz muito, mesmo com a sua debilidade física, a senhora ainda procura fazer algo para a senhora deixar uma história. E é isso que todos da sua idade têm que entender, que eles têm que... Nós devíamos deixar o nosso nome escrito, nem que fosse uma tela. Olha, tenho uma carta escrita com 160 anos, que a avó é por isso que é importante que a senhora minhas faz. Queridas felicidades, que Deus vos abençoe. Saúde para a senhora, tá bom? Tá, obrigada. Olha, eu queria pontuar. Era o Cargal. Isto é uma história que se passou no Cargal. Senhor Joaquim, morador no Cargal, em 1890 tinha um burrinho. Para o seu transporte lhes foi muito útil, durante muitos anos. Mas, contudo, ficou velho, o burro e o dono. Certo dia, o Senhor Joaquim disse à esposa, olha, na feira dos 23 vou trocar o burro e trago um mais novo. Ó, Joaquim, o burro está velho e nós também. Tens a mania das coisas novas, qualquer dia trocas-me a mim também. Não, Teresa, a ti nunca. Ah, foram levando a conversa. No dia da feira, ele levantou-se, ainda de noite, ainda de manhã, ainda amanhã vinha atrás das serras e lá foi no seu jerico. Truque, truque, truque. Ao chegar à feira, já ia com fome. Foi à taberna petiscar. Logo, dois ciganos o abordaram. Homem,
seu burrinho está velhote. Está como o dono. Mas eu vou trocá-lo. Ai, sim. Eu tenho uma coisa muito boa para o senhor. Não a tenho é aqui, mas o meu irmão vai buscá-la. Fazemos já negócio, na troca o senhor só me dá tantas notas. O senhor espera aqui comigo e ele vai buscá-la. Eu estou à espera de um amigo. Se não fizermos negócio, ficamos a conhecermos. O outro levou o jerico e fez sinal aos camaradas. E logo desapareceu atrás de um muro. Ele não demora, disse o dono da taberna. Isso é gente de confiança. E ali ficaram bebendo umas aguardentes e comendo uns petiscos. Lá veio o portador com um burrinho novo, todo lavado e desfiado, o malvarda nova. Então não é bonito e mansinho? Acertaram o preço, o Joaquim pagou e pagou também a conta da taberna. Montou o seu fofinho, todo contente, pela estrada fora. Ele não conhecia bem o caminho, mas ele dava-lhe umas palmadinhas. Vai, fofinho, vai, vais bem. Quando chegou à freguesia, conhecia as estradas de cor. Como ia com fome, já corria sozinho. Ao chegar ao cargalo, foi direitinho ao portão. Rinchou quando viu a dona direitinho à pia beber e ao estábulo comer a medida do milho do costume. Ó, Teresa, vem ver o anço novo. Olha, Jaquim, que estavas de ir tão longe para lavar e tosquiar o nosso burrito. Mas os que se julgam espertos são os melhores de enganar. Ser velho não é difícil. Difícil é ser velho, que todos procuram enganar. Joaquim deu umas arrochadas na alvarda do burro, amaldiçoou e amaldiçoou os ciganos. Vai lá, estás a volta. Está aí,